Muito bom dia, amigos da TV Jornal. Está no ar mais um Motores em Ação Ofertas para você. Vai lá na nossa página no Facebook, curte, comenta, compartilha. Vê as nossas ofertas. Hoje é final de semana especial por conta do feriadão, mas a gente está na rua pesquisando, olhando, mostrando para vocês, selecionando as melhores ofertas, lojas e concessionárias. Tudo isso feito, gente, olha, com muito carinho. Fica ligadinho, olha, tem muito mais para você. Bom dia para vocês que se ligam no nosso programa nessa linda manhã de sábado. Lembrando que não estaremos abertos hoje, mas segunda-feira estaremos esperando vocês aqui para concluir as nossas ofertas. Nosso telefone é o 3445-3006. Nosso endereço é muito fácil, no coração da Madalena, logo após a Ponte da Capunga, número 183. E começamos amanhã de sábado com essa linda oferta, esse Uno Way 2010, completinho de tudo, amigo. Eu disse completo de tudo, com a direção, trava, vidro, alarme. Só aqui na Desbrave você vai encontrar esse carro por R$19.800. Eu falei R$19.800, amigo. Vou mostrar para vocês esse i30 aqui, 2010, uma oferta muito especial. Lembrando, ele tem 8 airbags, esse é o completo de tudo, por R$46.900. Eu disse R$46.900, tá bom demais. É preço, é promoção, é oferta, é aqui na Desbrave Veículos. E temos essa oferta aqui, esse New Civic 2008 LXS, com airbag completo automático, por R$38.900. Continuando nossa seleção de ofertas, temos esse CR-V Honda 2008, por R$51.950, eu disse R$51.950, essa linda CR-V, completinha de tudo, só aqui na Desbrave Veículos. Para concluir nossa seleção de ofertas, temos esse Corsa hatch, lindo, única proprietária, 2009, tenho todos os manuais dele, todas as revisões feitas na própria Chevrolet. Esse lindo carro nunca foi batido, nunca foi retocado, lindo, lindo demais. E o melhor, R$22.800, só aqui na Desbrave Veículos, número 3445-3006, no coração da Madalena, logo após a Ponte da Capunga, número 183, não tem erro. Aguardo vocês aqui segunda-feira, pessoal. Beijo no coração de vocês.